animais que venceriam a águia norte-americana. Águia rabo de cunha. Essa águia é o símbolo da Força Aérea Real Australiana. Possui garras fortes e uma estrutura semelhante à águia careca, porém muito mais agressiva por ser uma necrófaga voraz. Águia de haste. Essa foi a maior ave que já existiu. Habitou o céu da Nova Zelândia com 3 metros de envergadura. A força de aperto das garras de uma águia de haste era 2 vezes mais forte que as águias atuais. E também ficou conhecida por atacar seres humanos no passado. Harpia. Essa é a ave mais forte do planeta atualmente. Suas estimativas de levantamento de peso vão até uma criança e suas pernas podem ter a grossura do punho de um homem adulto. A harpia supera a águia careca em tamanho e força bruta. Esse é um dos motivos por qual essas aves não migram para tão distante do seu habitat natural, para não perder o posto e o domínio como o predador mais poderoso dos céus. Com certeza você já ouviu esse som durante algum filme na televisão. Principalmente durante aquelas cenas onde passa uma águia americana linda voando. Mas você sabia que o canto da águia americana não é tão majestoso quanto a sua aparência? Em vez disso, elas têm uma chamada fraca, formada por assovios e alguns sons agudos. A verdade que você não sabia é que o som da águia careca é tão inexpressivo que os editores de filmes dublam e substituem com sons de pássaros mais impressionantes, como esse aqui, ó, falcão de cauda vermelha. Ouve isso. Say hi, baby. Come on. Segundo os produtores, o falcão de cauda vermelha tem um chamado mais alto e penetrante, por isso mais adequado para a águia americana. Então toda vez que você vê uma águia americana com esse ruído lindo em filmes, não é a mesma que está emitindo. Curioso que o mesmo acontece com leões. A maioria dos rugidos de leões em filmes são rugidos de tigres. Você sabia disso? Cinco fatos que não te contam sobre a águia americana. Não foi um símbolo para Benjamin Franklin, o fundador dos Estados Unidos. Não gostaria que a águia careca fosse o símbolo do país, pois é um pássaro mau caráter, segundo o mesmo, devido às suas tendências de roubar presas dos outros e a vulnerabilidade contra o assédio de pássaros menores. Possuem uma supervisão. Visão de águia é apenas um apelido, perto do que os olhos de uma águia podem fazer. Possuem uma visão monocular e binocular. Podem olhar para frente e para o lado ao mesmo tempo, com uma gama maior de cores e a luz ultravioleta. São difíceis de identificar durante o voo. Por incrível que pareça, a maneira mais eficaz de identificar essas águias durante o voo é pela posição das asas. Muitos raptores voam com as asas apontadas para o chão, enquanto a águia americana voa com as asas estendidas, dando-lhes uma aparência plana.